Ilha, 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 Ilha Porchá na TV. Ele, o infeliz, gente, pedindo. Então, olha só, boa noite pra todo mundo, boa noite pra você de casa, boa noite pra todo mundo que tá assistindo a gente no último caos analógico do ano. Ai, está aí, graças a Deus. Boa noite. Meu Deus, graças a Deus aconteceu. Estamos aqui ao vivo. Boa noite pra todo mundo, menos pro Spinelli que não obedeceu a gente. Ah, pronto. Tem que matar quem, o Spinelli. Vamos tirar ele do mundo. Quem está aqui comigo? Sou eu, boa noite, meus amigos caiçaras e não caiçaras do planeta, muito boa noite. Hoje vocês vão conferir o último caos do ano, caos caiçara. Tenham bom proveito e sobrevoem. Caos Spinelli, Spinelli, Spinelli. Nesse momento, Felipe Spinelli está sobrevoando a Baixada Santista com seu drag móvel. Drag móvel! Bom, e para deixar claro que os boatos que eu vou sair da Plano P são mentirosos. Ô Spirelli, eu vi você saindo da Gazeta semana passada. O que foi, então? Spinelli, você não na porta da metrô, hein? Não, mentira. Eu estava no Marisol, quer dizer, digo, eu não estava. Olha aí! Olha aí, traição! Quem tá aqui também? Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, Brasil. Pode falar, Tocha. Não, agora... Padre, chate, chate. Chate, chate, chate. É, então, a gente precisa agradecer os miguinhos que estão nos fornecendo sinal pra gente. O Igor, o Cabelo, etc, etc. E o nosso querido, o nosso crush, o Spinelli. Que já discutiu que não vai deixar a Plano P. É. Aí, já... Juan já prontamente respondeu. Atenção, menos de 5 minutos. Passou rápido demais. Chegando. O tu vai se entregar. Vai se entregar, vai embora, vai embora. O que César Tralli tá fazendo na minha TV? Atenção, ouçam o áudio da Record. Record tá morto. A gente não sabe se desligou ou se tá mal mesmo. Não sabe. É esse o duro do que sintonizar TV analógica pelo rádio. TV marca. TV marca, canal 8. Eles estão dizendo aqui que as repetidoras da Record já rodaram. Só a geradora do canal 8 tá no ar nesse momento. Espera, volta. Henrique Corrêa tá dizendo, a Record está no ar ainda. Gente, eu estou confuso. Alguém me traz uma informação de confiabilidade. É nela que eu vou me ligar. É a TV em movimento. Tá dar o que falar. Inclusive, cara, eu só quero deixar um beijo para Rodrigo Ponte, que bem provável que está assistindo a gente agora. Se não tiver, a gente vai na casa dele dar uma paulada nele. Sim. Nesse momento, vamos fazer que nem o Porchat e não vamos dar 100 pila para ele, porque ele não está assistindo a Plano P. Nesse momento, aí na tribuna, break na tribuna. 83 pessoas, 84. Eita, 84! Vai, Brasil! Tá só subindo, tá chegando, meu. Cadê meu Brasil? Cadê? Vem, meu Brasil.
E agora está chegando a hora de acabar com uma era na televisão da Baixada Santista. Vai desligar essa merda. Parece o locutor do Estúdio Pampa. Os tratores estão chegando nas antenas. Baixada Santista, terra de gente bonita. Eita, olha, nem notícia tanto importante. Hoje é o último dia do sinal analógico. Não estou conseguindo ler a partir de amanhã. Hoje é o último dia do sinal analógico. Programação de canais para receber o sinal digital em alta definição da Santa Cecília TV. Fique atento para não ficar sem a nossa programação. Agora é 52.1 HD. A sua Santa Cecília TV em alta. Então, se tiver vindo para cá. 3202-7179. Será que tem gente no plantão pra atender o telefone? Eu imagino que um monte de gente esteja ligando, né? Gente, anota que eu ligo depois. Espera aí. 3202-7179. É que o foda aqui é que é streaming, não é... Liga e diz assim, sorria, você está na plano P. Gente, liga pros alunos do curso. Não queria ligar. Cadê o link na TV Tribuna? Vamos logo, gente. Atenção, o sinal voltou na minha TV, mas ainda não. Começa agora o programa Link na TV. Começa agora o programa aqui. Aí, não é o Michel. Eita. É o Nardelli. A Record tá passando o clipe de desligamento. Eita. Ai, vai desligar. Ó, o Nardelli agora, vai desligar. Vamos, Nardelli. Desliga, Nardelli. Aperta o botão. Tá ao vivo? Tá ao vivo? Você tá ninguém ao vivo? Sabe se tá ao vivo ou não. Eu estou esses ao vivo. Esses filhos da puta vão fazer passagem gravada. E vão Jornal da TV Tribuna, quarta edição. Na verdade, é assim, quinta. Se for gravado, eu vou ficar pistola. Olha aí, 20 segundos. Eita, tá capando. Vamos. Contagem regressiva. Quando... 17. Cada ano me... E então, pouco até de nervoso. Ah, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Desliga! Olha lá, vai desligar agora. Desligou. Nossa. Foi muito fake aquele botão. Nem é aquele botão que aperta pra desligar. Filhos da puta. As pessoas mesmo estão programando no canal 18. Bom, se você mora na cidade, nunca aguenta. Calma, que isso? A TV Santa Cecília está operando ilegalmente na Baixada Santista. É streaming. É a VTV. Agora é avançar. Avançar, puta que te pariu. Tem que desligar esse governo golpista também. A VTV não desligou ainda, não? Ainda não. Ainda não. Vamos lá, VTV. Aliás, vamos ver com o Igor se desligou em Santos, com alguém que mora em Santos, porque está a TV, sei lá. Bom, agora... O Igor já gravou, ele poderia pegar e mostrar. Toma a Record, gira, né? Gira pra gente, gira. Então, pode acontecer isso, deve estar transmitindo o sinal do sinal HD, lógico. O quê? Ó, a VTV desligou em Santos. Então, nas retransmissoras continua com o sinal, porque ela transmitiu o sinal HD. Feliz Natal, vá, merda, VTV. Salgadinho, gente, vamos ligar na VTV. Liga. Ah, eu vou ligar. Não, tem outra. Mentira. Tu liga, João, tu liga ou tu quer que eu ligue? Não, liga você porque eu tô pelo celular. Tá. Eu também tô, porra. Liga aí que tu pode falar mais alto do que eu.
Ó, nós temos mais canais ainda no ar, olha só. Que louco! Essa eu acho que é a TVB. Essa que o Igor tá passando na terceira tela é a TVB, se não me engano. Olha o show de legalidade! Cadê a vinheta da Ilha Porchá? Desliga, Ilha Porchá. Desliga tudo. Desliga, desliga, desliga. Desliga, desliga Porchá na TV. Além disso, a RBI também está legal, como o de praxe. Aí a GT também. O Henrique Correia está dizendo que a VTV em Praia Grande também ainda está no ar. É como dissemos, a VTV Foz de Santos se transmite no analógico a imagem do digital. Então, em Santos vai ficar cartela. Posso fazer um agradecimento aqui em público? Não. Vai? Ou o Pedro faz? Que agradecimento a quem? Bom, a gente queria agradecer muito ao nosso amigo Igor 8787, de lá de Santos, de Cubatão. O sinal da TV Tribuna de Santos, que desligou corretamente. Ai, o plantão Spinelli, filho da puta! Ai, meu Deus! Seu corno do caralho! Muito obrigado pela companhia, pela grande audiência nesses vários caos e obrigado por fornecer o sinal. Valeu muito. Obrigado. Fique sempre com a gente. Sim. Boa noite, desculpa, a ligação caiu. Você poderia passar no controle mestre de novo para mim, por favor? Vai. Ai, meu ouvido. Oi, boa noite. Oi, boa noite. Já desligou aí o sinal analógico? Boa noite. Quem é que tá falando? É João. Professor João, já desligou sim. Ah, já desligou. Ah, então tá. Olha, meus parabéns, porque tem um monte de retransmissora que ainda tá no ar. A VTV em Mongaguá ainda tá no ar, em Praia Grande também. Olha, parabéns, viu? Vocês estão certinhos, viu? Meus parabéns, viu? João, a ligação tá muito ruim, não tô conseguindo entender o senhor direito. Tem ainda? Não, a gente só queria parabenizar vocês da TV Tribuna, porque vocês desligaram certinho e tem um monte de retransmissora aqui no Litoral Sul, que ainda está no ar, a VTV aqui em Mongaguá, em Praia Grande também estão me falando que está no ar. Então, parabéns, viu, gente? É, a gente desligou porque era o que já estava previsto, né? A gente já estava avisando já há algumas semanas. E aí foi o que foi previsto, que foi combinado com o pessoal da Secretaria da Comunicação, né? É sim. Então tá, valeu, viu, irmão? Boa noite. Tá. Abraço, tchau, tchau. Eu estou sofrendo com isso que acabou de acontecer. Eu não acredito. Eu quero dizer, depois do que a gente ficou ligando para todas as emissoras desde Recife, ninguém atendia a gente. Essa foi a primeira vez que alguém atendia. Eu acho que a gente tem que ligar para a TV Porchat também. Não, chega que eu tô cansado. Chega de ligação. Inclusive, chega de ligação e chega de transmissão. Vamos embora, se despede, Brasil. Meu Deus. Boa noite. Boa noite, caralho. Boa noite, Brasil. Obrigado pela companhia. Muito obrigado pela companhia. Ai, meu Deus. Boa noite, gente. Vocês tenham novamente bom sonho. Acreditem nos seus sonhos de ligar para uma televisão. Acreditem nos seus sonhos.
A gente já tá há 5 meses fazendo isso e hoje deu certo. Uma vez devia estar certo, uma hora ou outra. Ai. Mas vamos embora. Essa foi a nossa. Olha, parabéns. Boa noite. Esse, eu acho que esse foi o melhor. Não. Ai. Gente, eu tô sem ar. Vamos pro servidor. Ai, tchau, gente. Tchau, boa noite. Sobe os créditos, sobe os créditos. Sobe os créditos, Alep. Vai subindo. Valeu, irmão, boa noite. Isso, boa noite. Valeu, irmão. Até janeiro, tchau! E liguem para as TVs.